O Brasil observou 136 incidentes de preconceito e registrou um aumento de 39% do racismo no futebol no ano passado em relação a 2022. O relatório anual do Observatório da Discriminação Racial no Futebol diz que houve um crescimento quase constante desde que esse tipo de monitoramento começou a ser realizado. Também é o maior número desde que a organização começou a fazer a contagem em 2014, ano em que o Brasil sediou a Copa do Mundo da FIFA. De acordo com o documento, a partir de 2016 observa-se um avanço anual, à exceção em 2020, em função da pandemia do novo coronavírus. Em relação a 2014, primeiro ano do monitoramento realizado pelo Observatório, os incidentes aumentaram em 444%, subindo de 25 para 136 casos. Os autores do relatório garantiram que o aumento de casos se deve ao fato de, atualmente, serem apresentadas mais queixas por atos discriminatórios, porque é uma diminuição importante, embora ainda insuficiente, da tolerância a estes atos. O texto reconhece a possibilidade de subnotificação no estudo, realizado a partir do monitoramento de publicações na mídia local e internacional. A FIFA e o Grupo de Estudos sobre Esporte e Discriminação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul colaboraram na elaboração do documento. O relatório registrou ainda 250 discriminações raciais, de gênero, sexuais e xenofóbicas contra diversos tipos de atletas brasileiros que atuam dentro e fora do Brasil em 2023. O relatório afirma que os estádios e as redes sociais são os principais espaços de agressão. Muitos dos 26 casos de racismo no futebol detectados no exterior tiveram como alvo Vinícius Júnior, atacante do Real Madrid e da seleção. O preconceito racial é crime no Brasil, onde 56% dos mais de 200 milhões de habitantes se identificam como afrodescendentes ou pardos.